É o seguinte, só vai valer dois pets. Raposa, que rouba uma comida da loja, e o gato, beleza? Ô, caceta! E o gato, beleza? Só o gato preto, tier 6, e a raposa, tier 5. Nunca mais faço piada com medo do ela me multar. É só você pensar bem na piada, né, mano? Smalmas e Uzi, não sei o que é isso. Os fantasmas sagrados, isso é bom, hein? As bananas intocadas. Que isso, Anonymous? The Glistening Rocks, The Dry Cucumbats, Cucumbers. Nossa, Cucumber é um cucumber, né, mano? Os tentáculos deliciosos. Eita! The Warmish Nuts. Eita! As Fangirls quentes. Eita! Que isso, gente? Uau, tenha cuidado com te mostrar um óculos sem lente. Pode ser uma armação. Olá! Opa! Esse gatinho não vale não, tá, mano? O gatinho do tier 6, irmão. Beleza. Calma, não acabou a fofoca. Vai, Begude. É, não tinha frisado, não? É difícil vir outro, né? Então daqui a 5 dias eu vou poder beijar a Luísa na boca. Ai, Luísa. Se ela quiser. F. Não tô achando meu porquinho da Índia, mano. Por que você tá juntando porquinho da Índia? Porquinho da Índia é... Você vai ver, Luísa. Se eu achar mais um. É porque o porquinho da Índia, ele sumana outro porquinho da Índia quando você compra ele. Aí dá pra juntar várias vezes. Na verdade, eu aprendi com o chat essa técnica. Dá pra você achar mais um. Pra tentar descobrir uma raposa. Ou será que é melhor tentar descobrir um gato? O gato é bem melhor que a raposa, né, mano? Agora, quem quiser juntar, junta. Não achei ainda meu bicho? Eu botei lata nesse pack? Ah, não botei lata, não. Quer dizer, eu já posso fazer um aqui, né? Mas eu queria mais um. Vou tentar descobrir um gato. 3 chances, não veio nada. Putz. Vou ter que tentar aqui logo também, que aqui no próximo já começa, né, a vir raposa só. Olha lá como é que é o porquinho da Índia, ó. Aí se eu tivesse mais um, eu juntava aqui, fazia outro nível 2, depois juntava 2 nível 2 e fazia um nível 3. Eu ia descobrir 3 vezes. F. Porque achar a raposa na raça mesmo. Quem conseguiu aqui? MLab conseguiu. Sempre tem um sortudo. Ai, peguei logo ele. Fuck you. Vem, raposa. Ué. Posso tentar, né? Alguns. Precisa pegar um gato, né? F. Não é esse gato. No luck, mano. É, não vai ser. Essa aqui não vai ser a run, pelo visto, cara. Acho que a raposa é roubar pílula. Nossa, mano. Isso pode acontecer ainda. Vem, raposinha. Meu Deus, velho. Eu pulei alguma raposa aqui, mano. Meu cérebro deu uma desligada quando tava dando roll. Não vai dar pra dar melão, né? Pô, você não botou no pack. É, mas tem pílula e tartaruga. Opa, agora vem, bebê. Melhor agora do que, né? Ah, vem mais uma, papai, venha. Gatinho! Isso é bom, hein? Será que dá pra estabilizar, mano?
Roubou comida boa ainda. Essa dói, hein? Vem mais uma raposinha. Opa, mais um gatinho. Acredita. Beleza. Mano, com bastante gato, acho que eu estabilizo, hein? O Copium. Olha, se bem que como pode usar comida, a raposa nem é tão bom assim. Melhor encher de gato isso, velho. Minha raposa comeu um brócolis. Ela é saudável, pô. Aí sabe jogar, pô. Nossa, mano. O cara lançou as full pipoca, mas não deu bom. Acredita. Nice. Essas comidas estão meio zoadas, né? Nice. Tá bom assim, é melhor do que roubar uma pílula, né, velho? Ok, ok, ok. Tô conseguindo estabilizar, hein? Eu acho, hein? 23,38. Tô mais forte. Gato é muito roubado, velho. Pizza. É que uma raposa nível 2 já... É melhor fazer um gato, né? É porque uma raposa nível 2 já rouba duas comidas, então as outras raposas não vão roubar nada, né? Eu não preciso de chocolate, não. Eu acho. Essas comidas é meme. Vai ser melhor do que nada, eu acho. Eu tenho medo de pegar uma pílula sem querer, velho. Aí vai ser triste. Não importa quantos gatos coloquem, o mais gatinho é você, ó. Obrigado, Cronofeio, pelas palavras que me tocam. De onde girou aquela rouba das comidas? Ah, não, ela dobra, né, o efeito, não é isso? Ah, pode crer, mano. Viajei, então. Leitinho poderoso. Ó, 3-6, filho. Até salada compensa aqui, velho. Não vem pílula. Uf, ok. Nice, 8-8, mano. Tá maluco, gato é muito roubado, cara. Tô com 5 raposas, mas sem gato. É, então, o gato é bem mais forte que a raposa. Que eu tinha uma raposa com pipoca e ela comeu a pílula. Nossa, entendi, Neto. Nossa, que azar, velho. Os caras de vaca. Não deixa a vaca na mesa, não, rapaziada. Deixa a pílula pro gato aqui. Não vem pílula. Nice. Fazer assim, eu acho. 9 mais 9, mano. Ai. Melhor já tá com a raposa 50-50 aqui, tá? 4 gatos na mesa, filho. Deve ser bom, pô. Tirar da fonte? Chiquinho rei legal. Chama! Pipoquinha no final. Frisar essa comida aqui. Frisar a vaquinha também. Essas duas são boas, eu acho. Outra vaca. Beleza. O 50-50 vem. Que ódio, mano. Que azar. Minha raposa só come a pílula. Nossa, Netão. É que você não pode deixar... Quando vem duas comidas boas, você frisa, pô. Não deixa... Não dá chance pra pílula vir, não. Nossa. Essa ordem me... Essa ordem me ferrou aqui, velho. Ah, mas ele tá muito mais forte que eu, Felipe Melo. Aprendi isso agora que morri. Boa, Netão, boa. Deixa essa aqui logo 50-50 logo, velho. Eu não vou arriscar não, velho. Não vou arriscar dar um roll aqui e vem pílula não, velho. O problema é a raposa mudar a comida dela, né, cara? Não tanquei a raposa no 50-50. Ah lá. Nice.
Mano, tô com tanto medo da pílula que tô pegando umas comidas merda. Pois é, mano. Ok. Mas um melãozinho ia ser bom, eu acho. Que é bom demais. Não vou dar roll não, velho. Tô com medo. Não posso. Não quero dar roll. Vai ser assim mesmo. Tem um cara com tubarão. Olha o Kilder. Só na pipocuda, mano. Obrigado pelos beats, Gabi. Nossa, ganhei por causa da pipoca, velho. Ok. Obrigado por mais um beat, Gabi. Ah, preciso de mais um gato ou mais uma raposa aqui. Que é bom. Problema é... Mais uma raposa, beleza. É, pode roubar essas comidas aí, velho. Ah, eu perdi o melão, velho. Fuck, raposa é meio zoada, hein. Uau, escrevi no coração que ela me deu. Boa, Bia Good, manda pra ela agora. Ai, Kinga Gamer, Kinguinha tá na coisa, mano. Morri, tô quase indo de base, velho. Tá, vou usar sushi aqui, ó. Tá tão tristinha essa raposa aqui, velho. Outro gato. Outro gato é melhor que uma raposa, né, mano? Tá, esse aqui é melhor. Tem que arriscar um pouco com a comida, senão... É F. As mais fortes comem primeiro, a mais fraquinha vai passar fome. Pois é. Melhor o gato mesmo. Na verdade, era melhor tudo do gato, né? Mas... Deixa a raposa aí. Ok. Nice. 50-50 faz diferença, mano. Por que não colocou nem melancia nem pimentão, batata? Pra não ficar infinito. Fala a verdade. Ai, cucumber não. Pílula não, pelo amor de Deus. Tá, esse aqui é melhor. É, vai ficar nisso aqui, né? Agora? Mas é bife de outra coisa, pô. É bife vegano. Nice. Uff. Sinistro. 6 de vida um sonho, bebê. O ato vai perder, hein? E... Só vou perder se comer uma pílula aqui sem querer, mano. Isso aqui é bom. Outro gato, não. Nossa, comer o pepino aqui é horrível, né, mano? Vou perder minha pipoca, será? Eu não quero perder minha pipoquinha. Não! É melhor usar isso aqui, velho. Ah, mas ele vai roubar meu chicken egg. Não! Meu Deus. Tubarão era meu, a raposa tava com pipoca e comeu a pílula. Oh, meu Deus. Eu imaginei que foi isso. Aconteceu com o Neto também. Ó a raposa vermelha, irmão. Ai, meu melão. Nossa, empatou ainda, velho. Não fala assim dela. Tá tudo 50-50, né, cara? Preciso de pipoquinhas e... Essas paradas aqui. Só não pode vir a pílula, irmão. Precisa mais pipoca, mano. Obrigado pelo beat, Gabi. Perdi 250 na mesma rodada. Tinha vindo uma pílula, eu peguei e vendi um gato pra poder dar um roll. Resultado, perdi o gato e veio duas pílulas. Nossa, que azar, mano. A pílula foi meio meme mesmo de botar nesse pack. Ah, meu Deus. Aí, é tudo pipocado os gatos, velho. Uf. Sobrevivendo de alguma forma aqui, irmão. Caramba. Tá tudo 50-50 agora, né? Pipocudo. Tá, raposa é o primeiro a perder alguma comida, né? Vou arriscar não, velho.
Só tem 50-50. É, pipoca vai desempatar, eu acho, né? Não vem tartaruga. Meu melão. Ah! What? Nossa, ia dar perfeito. Se não fosse gorila, eu não ia perder, cara. Só gorila ele substituiu o Peanut. Que azar, velho. Que azar. Que da hora isso aqui. Não posso juntar, pelo amor de Deus, mano. Eu não sei o que eu quero. Marmelão, talvez? Não tem mais nada, né? Tipo... Só posso mexer na pipoca, mas não quero também... Fazer besteira, mano. Não, pílula! Deixar a pílula é muito troll, velho. Tem que dar roll com cuidado, parceiro. Ok. É, o melão ajuda muito, velho. Melão ajuda demais. Vou ver se eu streamo um Fall Guyzinho só de zoa. Vou parar de dar roll aqui, mano. Opa, pipoquinha. Nossa, pílula. Ok, deixa o cupcake mesmo. Ah, mas ele vai roubar, mano. Ah, boa, roubou certo. Nice. É isso. Finalmente vou poder jogar. Nunca jogou, Riku? É da hora, mano, o jogo. Mas vai ficar 50-50 também, rapidão, né? Kinga Gamer tá sem comida nos pets dela. Beleza. 3 de vida e 1 sonho. Ele vai perder ataque? Oh! Fuck! Esqueci! Tá, pelo menos não morreu, né? Adivinha? Tá atirando pra tudo quanto é lado, hein, Bia? F! Aquele brócoli maldito! Maldito brócoli! Salve, salve, rapaziada do YouTube. Não sei se vai virar vídeo, mano, mas se virar... Obrigado por assistir, se inscreve e dá o like.